Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de matemática. Eu sou a professora Deísa Mendonça e vamos verificar o que teremos para esta aula. Aula 55, revisão e avaliação. Muito bem, então vamos iniciar a nossa revisão. Muito bem, então para iniciar a nossa revisão, vamos aí à nossa primeira questão, relembrando aí problema que envolva razão e proporção. Então, duas grandezas são diretamente proporcionais quando variam sempre na mesma razão. Ou seja, quando uma grandeza aumentar, a outra grandeza também vai aumentar na mesma proporção. Ou quando uma grandeza diminui, a outra também diminui na mesma proporção. Então, isso a gente indica através de setas, né? Enquanto uma grandeza aqui está crescendo, a outra também vai crescer, né? Vai aumentar. Então, quando a gente tem as duas grandezas variando na mesma razão, né? Temos grandezas diretamente proporcionais. E aqui as duas setas para baixo estão indicando que as duas grandezas estão também variando aí na mesma razão, sendo que estão diminuindo, né? Quando uma diminui, a outra também diminui. Isso é caso de grandeza que é diretamente proporcional à outra grandeza. Então, vamos verificar isso através de um exemplo, né? O exemplo diz o seguinte: um caminhão pode levar 600 sacos de cimento ou 7.290 tijolos. Se o veículo já for carregado com 100 sacos de cimento, quantos tijolos ainda podem ser colocados no caminhão? Então, digamos que a gente tem aqui, né, a caçamba de um caminhão, né? E aí nesse caminhão pode ser colocado ou 600 sacos de cimento, né? Colocar um C de cimento. Ou no lugar desses 600 sacos, pode ser também, né, colocado 7.290 tijolos. Então, olha só como a gente vai trabalhar a proporção aqui. Aí, ou uma coisa, né, ou outra. Mas aí o problema diz que o veículo já foi carregado, né, mas com 100 sacos de cimento. Então, quantos tijolos ainda podem ser colocados? Então, a gente pode calcular aí até de duas formas, né, esse resultado. Por quê? A gente precisa verificar quanto que equivale em tijolo 100 sacos de cimento, né? Porque se eu quero colocar o restante de tijolos, eu preciso saber quantos, equivalente a quantos tijolos foi colocado aí os sacos de cimento, né? Para poder eu verificar quantos tijolos ainda dá para colocar aí nesse veículo. Então, para isso, eu vou fazer uma razão, né? Vou representar essas medidas através de duas razões, e aí eu vou igualar essas duas razões para poder calcular a medida que eu quero encontrar, né? Então, a gente vai fazer o seguinte, olha só. Eu vou considerar, né, que eram 600 sacos de cimento, deixa eu subir aqui um pouco. Aí, se cabe 600 sacos de cimento, e aí já foram colocados 100, né? Então, eu posso fazer da seguinte forma, né? Eu ainda consigo colocar 500 sacos de cimento. Aí eu posso calcular, utilizando o próprio 100, para saber quantos tijolos já foram colocados, considerando 100 sacos de cimento, ou eu posso utilizar logo 500 aqui, né? A diferença vai ser que a conta vai ser maior, mas o resultado vai ser o mesmo. Então, eu posso montar a proporção assim. Eu posso calcular aqui quanto que equivale 7.290 tijolos. Eu sei que é o 100% do caminhão, né? Então, eu posso dizer que esses 7.290 é a mesma coisa que 600 sacos de cimento, que é o que o caminhão pode levar.
Só que aí ele já está carregado de 100 sacos. Então eu posso calcular aqui, ó, quanto que equivale 100 sacos, né, de cimento em tijolo. E aí eu coloco o X aqui. Ou também eu posso montar uma outra proporção aqui, uma outra razão em proporção. Eu sei que 7.290 tijolos é o mesmo que 600 sacos de cimento. Aí eu posso colocar aqui, então, quantos tijolos vai ser igual a 500 sacos, né? E aqui o resultado de X, que é em tijolos, já vai dar o resultado que eu posso colocar no caminhão, porque é referente à diferença aqui de 600 sacos de cimento. Já colocou 100, já foi colocado 100, então faltam 500. Então, se eu resolver essa daqui, ó, eu já vou achar logo o valor de tijolos que vai poder ser colocado no caminhão. Se eu resolver essa daqui, eu vou ter que fazer a subtração ainda, né? Porque ele vai me dizer quantos tijolos é equivalente a 100 sacos de cimento, que é o que já foi colocado no caminhão. Aí eu vou depois fazer uma conta de subtração para saber quantos ainda podem ser colocados. No entanto, a conta utilizando aqui esse 100 vai ser uma conta menor, né? Porque o número 100 é um número menor que 500, então vai ser uma conta com números menores, né? Então você pode ter essas duas opções para resolver. Então, se a gente for resolver aqui por essa primeira opção, né? Eu transformo aqui essas medidas aqui fornecidas na questão em razão. Aí eu igualo as duas razões, né, para poder resolver através de meios e extremos. Então, multiplicando aqui, a ideia é que a gente comece multiplicando sempre o que tem a letra desconhecida, né, para ela já ficar do lado esquerdo da equação. Então, 600 vezes x vai dar 600x, né, igual a 7.290 vezes 100. Então, 7.290 vezes 100 vai dar os 7.290 acrescido dos dois zeros do 100. Então, 729 mil. Aí, vamos continuar aqui essa conta, né? A gente vai ter aqui o valor de x, que é o que eu quero saber. Eu isolo aqui, né? Isolar é deixar ele sozinho, né? Então, deixar ele aí antes da igualdade. Vai ser os 729 mil dividido por 600. Então, tenho aqui no numerador e no denominador, tenho os números terminados em zero, né? Então, posso fazer esse cancelamento, que seria como se a gente estivesse dividindo tudo por 10. Eu cancelo um zero. Aí, consigo cancelar outro zero, que é mais outra divisão por 10, né? E aí vai ficar 7.290 dividido por 6. 7.290 dividido por 6 vai ser o resultado de 100 sacos de cimento em tijolos, né? Então, fazendo essa divisão aqui, vai dar 1.215. Aí, então, esse 1.215, né? Ele aqui é referente a 100 sacos de cimento. Vou colocar um C de cimento, né? Então, isso aqui em tijolos é o que já foi colocado no caminhão. Então, eu preciso saber agora quantos tijolos eu ainda posso colocar. Então, esse aqui ainda não é o resultado, né? Esse aqui, 1.215, é a quantidade de tijolos que já foi colocado no caminhão. Por isso que eu falei que ainda teria que fazer a subtração, né? Qual é a subtração que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar o total de tijolos, 7.290, e tirar esse valor de 1.215, que é a quantidade de sacos de cimento, né, transformados em tijolos, né, esse valor que já foi colocado. E aí a diferença vai ser exatamente o que eu posso colocar ainda no caminhão, né, de tijolos. Então, fazendo essa diferença, vai dar 6.075. Vou colocar um T aqui para identificar o tijolo, certo? Então, quando eu fiz essa razão aqui, vejam só, quando eu fiz essa razão, eu cheguei nesse resultado, que não é o resultado final, é o valor de 100 sacos de cimento transformado para tijolo,
né? Se eu tivesse feito essa razão aqui, o x aqui que a gente encontraria já seria os 6.075 tijolos, né? Por quê? Porque eu já montei a razão aqui com esse 500, que é a quantidade de saco de cimento que eu quero saber quanto equivale em tijolo, né? Porque é o que ainda se pode colocar no caminhão, certo? Então tem essas duas diferenças aí, né? Pode fazer dos dois jeitos, né? Mas se a gente utilizar essa razão aqui, né? Como a gente está utilizando um número menor, que é o 100, né? Fica mais fácil de calcular rápido aí, né? Então dessa forma eu consigo verificar que no caminhão ainda vão poder ser colocados 6.075 tijolos, certo? Então aí resposta da questão número 1, que estava envolvendo razões grandezas diretamente proporcionais. Quais eram as grandezas? Era o tijolo, né? A quantidade de tijolo e a quantidade de saco de cimento. Então as duas grandezas eram diretamente proporcional, por isso proporcionais, né? Por isso que eu não inverti nenhuma das duas grandezas, certo? Então, continuando aqui, a gente vai fazer revisão de mais um problema envolvendo razão e proporção. Agora a gente vai verificar se essas grandezas são diretamente proporcionais ou inversamente proporcionais. Então, o problema diz o seguinte: quatro torneiras iguais enchem um reservatório em 6 horas. Então, olhem as informações. Quatro torneiras, vou colocar um T aqui de torneira, enchem um reservatório em 6 horas. Aí, se for retirada uma torneira, ou seja, ao invés de quatro, agora só tem três. Em quanto tempo as torneiras restantes realizam a mesma tarefa? Então, em quanto tempo aqui, né? Uma interrogação. Nessa interrogação aqui de em quanto tempo, eu vou colocar a minha letra desconhecida, certo? Então, vou colocar aqui x. Aí, eu vou transformar, né, essas informações em razão, olha só. Razão e igualo aqui as duas razões. Verifique que o T de torneiras, olha só, ficou uma embaixo da outra, né? E aqui o 6 é em horas, ou seja, o resultado que a gente encontrar aqui de x vai ser em horas. E aí eu tenho que verificar se eu vou multiplicar assim, né? Diretamente proporcional, ou se eu vou precisar inverter alguma das duas razões. Então você vai pensar, imagine que tem aí uma pia, né, tem quatro torneiras para encher esse reservatório, né, um balde que seja, e aí essas quatro torneiras elas demoram 6 horas para encher esse balde. Então se você tira uma torneira, vai ficar só três torneiras, e aí vai demorar mais tempo ou menos tempo para encher esse mesmo balde, né, esse mesmo reservatório. Então a gente consegue visualizar que se a gente tirar uma torneira, né, e ficar só três torneiras, vai demorar mais tempo para encher, né? Então, olha só, eu diminuí a quantidade de torneira, foi de 4 para 3, e isso vai fazer a quantidade de horas aumentar, né? Vai ser mais que 6 horas. Então, elas não estão indo na mesma razão, não estão indo na mesma direção, não são grandezas diretamente proporcionais, elas são inversamente proporcionais. Então, se elas são inversamente, vou colocar aqui, elas são inversamente proporcionais, ou seja, a proporção delas é de forma inversa, né? Então, eu vou inverter uma das duas razões, né? Então, posso inverter tanto a primeira quanto a segunda. Se eu inverter a primeira, vai ficar, ao invés de 4 sobre 3, vai ficar o contrário, vai ficar o inverso, né? 3 sobre 4. Aí todo o restante a gente faz a mesma coisa, repete tudo. 6 sobre x, né? E agora eu não coloquei a letra I, T nem H, mas a gente já sabe do que se trata, né? Agora que eu já inverti uma das duas razões, eu vou, né, multiplicar assim, ó, meios por extremos. Então eu sempre começo aqui
com a que tem a letra, né, para ficar mais fácil o nosso cálculo. Então, vai ficar 3 vezes x, que dá 3x. Repito a igualdade e faço a outra multiplicação. 4 vezes 6 é 24. Então, eu tenho 3x igual a 24. Ou seja, o valor só de x, né, vai ser igual a 24 dividido por 3. Né, porque eu isolo x, repito aqui o 24, e esse 3 que estava aqui multiplicando x, ele passa aqui para baixo dividindo, né? Operação inversa da multiplicação, divisão. Então, o x é o resultado dessa divisão, 24 dividido por 3 é igual a 8, certo? Então, esse 8 aí é essa quantidade de horas aqui, ó, 8 horas. Olha só, então, o que está acontecendo. Se passar de 4 torneiras para 3 torneiras, né, diminuiu a quantidade de torneira, então vai aumentar a quantidade de horas, né? Então, 4 torneiras fazem aí o serviço em 6 horas, né? Enche tudo em 6 horas. E se for só 3 torneiras, olha só, diminuiu a quantidade de torneira, aumentou a quantidade de horas, né? Dá bem para a gente visualizar aí essa inversão, né? Mais torneira, menos hora, menos torneira, mais horas, né? Então, aqui, esse 8 horas, né? Respondemos aí, então, essa segunda questão, né? Que estava valendo aí, que estava revisando grandezas inversamente proporcionais. Então, não esqueçam, se for inversamente, tem que inverter uma das duas razões, certo? Agora a gente vai resolver mais um problema e agora a nossa revisão vai ser a distância entre os pontos A e B, né? Então, olha só, eu quero saber qual a distância entre os pontos A e B. Então, a primeira coisa para a gente saber essa distância é verificar como é que está essa reta aqui, né? Essa reta aí, olha só, ela poderia ser paralela aqui, ó, a esse eixo Y, né? Ou ela poderia ser paralela aqui ao eixo X, né? Ela poderia ser assim na horizontal, paralela a esse eixo X aqui. E aí, se fosse assim, era mais fácil, era só subtrair um valor de outro valor na própria reta. Mas quando a reta ela não é paralela a nenhum dos eixos, né? Ó, ela não é paralela nem a esse eixo e nem a esse eixo aqui. Nem ao x, nem ao y. Então, a gente precisa, né, utilizar uma fórmula maior, né, que não é só de subtrair um x do outro ou um y do outro. Né? A gente precisa usar aí uma fórmula que veio do Teorema de Pitágoras. Né? Por quê? Se eu fizer a projeção desse ponto aqui, ó, e no eixo x, e desse ponto aqui no eixo y, depois fizer o encontro deles aqui, eu vou ter um triângulo que é retângulo, certo? Então, essa medida aqui, que é a distância desses dois pontos, ela é justamente a hipotenusa, né? Vou colocar aqui, ó, hip, de hipotenusa. Então, por isso que quando eu aplico a fórmula que é basicamente o Teorema de Pitágoras, né? Eu encontro essa medida aqui, que é a distância, né? Então, para eu aplicar essa fórmula, eu preciso saber qual é essa medida aqui e qual é essa medida aqui, né? Que são os dois catetos aí nesse triângulo que eu desenhei, né? Então, essa é a ideia, né, da distância entre os pontos A e B, né? Mas isso é só para você saber que essa é a ideia, né? Porque quando você se depara aí com essa reta, que não é segmento de reta, que não é paralelo a nenhum dos eixos, você vai seguir, pode seguir alguns passos para encontrar essa distância, né? E aí, o primeiro passo que seria, era você destacar quem é esse ponto A, né? Então, quem é o ponto A? Aí você coloca assim, ó, o ponto A vai ser, primeiro você vê quem ele é no X. Daqui está dando menos 3. Então, ele é menos 3. E quem ele é no Y? Ele é o 4. Então, menos 4, menos 3 e 4. Agora você vê quem é o ponto B. Ó, no X primeiro, sempre no X, ele vai ser o 3. Então, o ponto B
é 3. E no y, ele vai ser menos 3. Então, menos 3 no y. Né? Lembrando que sempre os primeiros números vão ser referentes a x e todos os segundos referentes a y. Né? E aí, o que a gente tem que fazer? Depois que a gente destacou os pontos, a gente tem que fazer a subtração deles. Então, olha só, eu vou fazer essa subtração aqui, ó, x com x, né, x de A e x de B. Então, essa subtração vai ficar assim, ó, menos 3, que é o ponto dele lá no A, menos esse segundo 3 aqui. Então, essa subtração vai dar um resultado de menos 6, né? Eu tenho aqui, ó, menos 3 com menos 3, eu somo e repito o sinal. Agora eu vou fazer essa segunda subtração, 4 e menos 3. Então, ó, vai ficar 4 menos, aí o menos 3, né? Então, vai ficar assim, ó, 4 menos menos 3. Lembrando que esse menos aqui é da fórmula, né? Então, eu vou fazer assim, ó, 4 menos menos 3 vai ficar igual a 4 mais 3, né? Por que 4 mais 3? Porque tem esse jogo de sinal aqui, ó, o menos de fora do parênteses, ele sempre se multiplica com o menos de dentro do parênteses. Então, menos com menos vai dar mais. Ou então você pode pensar assim, ó, toda vez que eu tiver um menos fora do parênteses, né, muda todos os sinais de dentro, né? Que se fosse assim, iria ficar mais 2 e mais 3, ó, porque mudou o sinal deles aqui fora. Aqui dentro, quando sai do parênteses, se tiver um menos na frente, ele muda todos os sinais de dentro dos parênteses, tá? Então também você pode pensar desse jeito. Aí então 4 mais 3 é igual a 7. Agora eu já tenho aí 3, menos 6 e 7. E aí, o que a gente tem que fazer com esses resultados? A gente tem que elevar ao quadrado, tá bom? Então, é outra coisa que você não tem que esquecer, elevar ao quadrado. E a resposta disso vai ser a própria distância. Então, a gente vai colocar aqui, ó, um d de distância ao quadrado vai ser igual a esse valor ao quadrado. Então, menos 6 ao quadrado. Aí tem que ser mais o 7 ao quadrado. Então, peguei os resultados, coloquei ao quadrado e soma, né? Soma para encontrar a distância. Então, a distância ao quadrado vai ser menos 6 ao quadrado dá 36 positivo. 7 ao quadrado dá 49 positivo. Então, a distância ao quadrado vai ser igual a essa soma, né, que dá 85. Ou seja, a distância, sem ser ao quadrado, vai ser a raiz quadrada de 85. Então, essa é a resposta, a medida aqui dessa distância, raiz quadrada de 85, certo? Então, para finalizar, a gente vai ver aqui como a gente determina as coordenadas do ponto médio entre os pontos indicados. Então, eu tenho aqui letra A e letra B. Como é que eu determino o ponto médio? Eu tenho que tirar a média desses dois pontos, né? Então, vejo aqui, ó, o x do A e o x do B. Eu somo, né, 3 mais 8. 3 mais 8, eu somo, né? Vai dar 11. Aí eu divido por 2, para poder ser a média dos dois. Então, 11 sobre 2, que pode ser também 5,5 se você fizer a divisão. E o y? Soma o y, 1 mais 4, e também divide por 2. Então, vai ficar 1 mais 4 dividido por 2. Por que eu estou dividindo por 2? Porque eu estou somando dois números. Ah, então, sempre vai ser divisão por 2, porque a média do ponto médio sempre vai ser somar dois números. Então, 5 dividido por 2. Quer dizer, então, que o ponto médio aqui na letra A vai ser 11 sobre 2, vírgula 5 sobre 2. Né? Primeiro você escreve o x, depois você escreve o y, certo? E no ponto B, a mesma coisa. No ponto B, a gente vai fazer aqui a soma dos dois valores de x aqui, no P e no Q. Então, vai ficar menos 2
mais 4. Aí você divide por 2. Então, menos 2 mais 4 é igual a 2, né? Subtrai e dá o sinal do maior. 2 dividido por 2 é igual a 1. Beleza. Agora, o y vai ficar 2 mais 2 dividido por 2. Então, 2 mais 2 dividido por 2. 2 mais 2 é 4. 4 dividido por 2 vai ser 2. Pronto. Então, o ponto médio aqui, né, de P e Q vai ser o 1 no X e o 2 no Y, né? Esse 1 aqui e esse Y aqui. Pronto. Assim a gente encontra o ponto médio, né? Então, bem simples esse ponto médio, como vocês viram. Essa foi a nossa revisão, né? Espero que tenham compreendido melhor aí os conteúdos e agora... eu encontro vocês aí numa próxima.